sua. Sexta é o bicho. Maravilha. Hoje o Sexta é o Bicho é ao vivaço? Ao vivaço, direto das ruas da cidade. Mas antes, vamos fazer uma abertura aqui pra gente chamar. Claro, fala aí. A nossa amiga Dai. Ô, Totó, é o seguinte, a Secretaria Municipal de Saúde, junto com equipes do Centro de Controle de Zoonoses, juntos iniciaram o Censo Animal 2021 em Três Lagoas. Aliás, faz um bom tempo que eles não faziam esse levantamento. Uhum. Agentes de saúde começaram a percorrer os bairros, visitando residências e fazendo esse levantamento aí da quantidade de animais domésticos em cada casa. Certo. Quem tem mais informações sobre esse assunto é a nossa amiga repórter Dayana Oliveira, que fala ao vivo, direto do Castramóvel. Vamos falar com ela. Dai, bom dia para você. Quais são, então, as informações? Olá, Tati. Olá, Totó. Bom dia. Estou aqui novamente participando do A Casa é Sul. Uma honra para mim fazer parte deste programa. E vamos, de novo, né, falar a respeito dos cuidados com os animais. Mas hoje, aqui em Três Lagoas, nós vamos focar mais a respeito do censo animal, que é esse levantamento, né, nos bairros aqui de Três Lagoas, quanto aos animais de rua. Quem vai esclarecer um pouquinho mais a respeito disso é o coordenador do Centro de Controle de Zoonoses, o Everton Ottoni, que vai poder falar um pouquinho disso. Everton, bom dia. Primeiramente, mais uma vez, obrigada por conceder essa entrevista para nós. Bom, o último levantamento foi em torno de 15 anos, feito pela Prefeitura aqui de Três Lagoas. E neste ano de 2021, vocês estão fazendo um novo censo. Esse censo já começou na cidade? Sim, o censo já foi iniciado, já foi estratificado as áreas de acordo com o caso humano positivo, de acordo com a população determinada. Em cada bairro, o número total, de acordo também com os números de casos positivos caninos por região. Então, foi estipulado 3 áreas. Em maio deste ano, de 2021, já iniciamos a região do Santa Júlia, parcialmente áreas do bairro Vila Alegre, que pega onde teve os 2 últimos casos, um em 2020 e 2021, e também o Nossa Senhora Aparecida. Então, esses 3 bairros já foram feito um levantamento, praticamente aí quase em torno de 2 mil animais. Aí não fez o fechamento total, teve algumas pendências que estão sendo já feitas para poder dar um resultado geral dos animais. Mas foram as 3 áreas selecionadas. Essas 3 áreas já está sendo feito o trabalho entomológico, da entomologia, e a equipe da Endemias, do Alcides, que também entrou com toda a equipe de apoio ao Centro de Controle de Zoonoses para esse levantamento que foi realizado. Vai ter capacitação da equipe para coleta, trabalho social de mídias, de orientação. É um projeto do Governo Federal, do Ministério da Saúde. E vai vir as coleiras gratuitamente. Então vai ter diagnóstico nessas residências, nas espécies apenas caninas. Tá? Felinos não entraram, não se enquadram nesse projeto, só para a área canina. Diagnóstico após animal negativo para leishmaniose receberá a coleira. Isso deve ocorrer totalmente, esse cronograma, até janeiro, para que seja encolerado. A primeira etapa é 8 ciclos semestrais, então a cada 6 meses vai ter uma ação. Janeiro, por exemplo, animais vão ser encolerados, negativos. Em julho é trocada a coleira devido à validade, né, do repelente. Em dezembro, novamente, ou janeiro, é feito diagnóstico novamente para estar acompanhando. E os animais negativos, né, que não teve a infecção com leishmaniose, vai receber a terceira coleira, depois 6 meses, novamente, a quarta coleira, e assim vai por 8 ciclos de levantamento para que seja feito esse experimento, essa análise geral ao longo desse prazo para poder avaliar os resultados que serão obtidos. Agora, Everton, esse censo é somente com os animais das residências, não tem algum trabalho, tem algum tipo de trabalho para os animais de rua? Esse censo é só para animais que têm o seu tutor. Então é feito um levantamento em cima de dados, né? Uma residência, bate palma, quantos animais você tem, quantos cachorros, quantos gatos, quantos macho e fêmea. Agora, para a coleira é só o animal canino, macho e fêmea. Para o censo,
que onde está o nosso interesse no censo canino, é a atualização do censo canino. Do Centro de Controle de Zoonoses vai trabalhar com números em relação à profilaxia da raiva, por exemplo. A gente recebe a vacina. Então, tudo que a gente recebe é em cima dos números, é em cima do censo. Se a gente está com o censo desatualizado, pode faltar. Não aconteceu isso, porque tem a área rural, tem a população total. Infelizmente, muitos não aderem à vacinação, estão com as carteirinhas atrasadas. Então, aproveito o momento para estar chamando a atenção daqueles que não vacinam contra a raiva, que estão atrasados por muito tempo. Esse censo, essa atualização vai servir para parâmetros para qualquer planejamento do Centro de Controle de Zoonoses que envolva números de animais totais. E para o encoleramento, seria apenas de interesse nossa, parte canina. Agora, existe uma intenção de fazer um censo felino aqui no município? O censo felino ele está englobado junto, ele só não está dentro da questão da coleira. Agora sim, expandir o encoleramento pode acontecer dentro desse projeto, a gente pode aumentar algum bairro a mais que se fizer necessário, dependendo dos resultados de casos humanos, nesse decorrer desses 8 ciclos. Em felinos não tem não existe nem diagnóstico ainda, né, a nível de saúde pública, para fazer exame de leishmaniose em felinos. Então, quer dizer, encoleramento também, no momento, não é uma coisa viável, só nos caninos, que pode aumentar, a gente não pode diminuir. A gente escolheu as áreas principais para que comece e termine, né, os 8 ciclos tranquilamente com todas essas áreas para que não tenha nenhuma falha. Agora, prosseguir conforme a demanda ou necessidade pode ser reavaliado no decorrer. E tudo isso a custo zero, tá? Então essas coleiras são doadas para a gente em cima desses levantamentos que a gente está fazendo e vai ser feito esse trabalho para a população. Pessoas ficar mais tranquila, né, nesses bairros, principalmente, que vão ser contemplados com o encoleramento. E se o agente passou na minha residência e eu não estava presente, como que isso vai funcionar? Ele retorna? Sim, a gente não soltei os números totais desse levantamento dessas três áreas porque tinha algumas ausências. Já foram realizadas essas ausências, a gente está atualizando os números para poder soltar a propaganda. E infelizmente tem muitos imóveis que não tem ninguém morando, então esses imóveis realmente não vai voltar mesmo, porque está para alocar, casa abandonada de muito tempo, então esses locais não são contemplados. Se alguém viajou e perdeu e não passou na casa, eu peço que entre em contato com o Centro de Controle de Zoonoses no 3929-1803 e também na secretaria lá na pasta da endemias, para estar dando ali um alô se por acaso existir alguém que na região onde passou, porque o vizinho fala, né, passaram aqui tal dia, fizeram levantamento, passou na sua casa? Não passou. Creio eu que não tem nada para trás, mas se existir alguém, a gente está em tempo ainda, que seja tudo organizado o mais rápido possível. Pessoas que não foi contemplada, se existe alguma falha da nossa parte, né, das pastas que estão trabalhando com isso, é só entrar em contato que a gente vai fazer o levantamento e está incluindo também essa residência. Agora, Everton, é possível dizer por que houve tanta demora em relação ao último levantamento feito aqui em Três Lagoas? A gente observa que também no censo populacional, né, dos humanos também existe um certo prazo, né, para que se faça uma atualização. É uma coisa que é um projeto na parte do Centro de Controle de Zoonoses, eu creio que é por demanda mesmo de trabalho, né, por planejamento ali de equipe, por coordenação. E até o princípio, como se diz, que é para fins de números, nunca faltou vacinação. A gente sempre, nos 3 anos que eu estou no Centro de Controle de Zoonoses, a gente tem um trabalho com a vacina tranquila. Então, não se exigiu uma certa contabilidade sobre essa numeração ou necessidade, porque tudo que tem sido planejado tem sido cumprido e não tem faltado nada, né, de planejamento. Então, por isso também eu creio que foi uma tranquilidade de não se preocupar em realizar um novo censo. Agora, com essa demanda do encoleramento, se fez necessário em determinada área. Porém, a Secretaria de Saúde, né, a Diretoria de Vigilância e de Controle de Zoonoses, resolveu já fazer ele geral, aproveitar o embalo e atualizar a cidade inteira, para que possa usufruir dos futuros serviços que vão ser oferecidos a toda a população aí, canina e felina translagoense.
Everton, muito obrigada pelas suas informações. Então está aí muito bem esclarecido como já funciona esse censo, esse levantamento aqui em Três Lagoas. E só vou fazer uma correção, Tati. Eu comecei falando sobre este assunto, falando dos animais de rua, mas este censo é realizado nas residências. O Everton deixou um número à disposição daquelas pessoas, né, que acaso receberem a visita de um agente do Centro de Controle de Zoonoses e não estiver presente, ou quiser solicitar, quiser algum esclarecimento, basta entrar em contato. Então é muito importante, a fim de diagnóstico, né, para também que os animais possam receber esse tratamento totalmente gratuito. Isso a gente não encontra em qualquer cidade do Brasil, então é muito importante. E essa demora também foi esclarecida, né, justamente porque necessita de um projeto, né, para fins de dados, números e também tratamento. Bom, Tati, estou aqui em frente à escola Elson Lote Rigo, né, que é onde ainda está a unidade do castramóvel. Lembrando, então, traga o seu animal, faça o seu agendamento prévio, depois para você trazer o seu cão ou o seu gato para receber também um tratamento gratuito das 7h30 até as 12h30 aqui na escola Elson Lote Rigo. Então, estamos aqui onde nós conseguimos encontrar o Everton, que é a maior frente de trabalho dele neste período, neste momento, junto da sua equipe. E eu volto para você aí no estúdio, Tati. Que joia, né? Obrigada, Dai, que joia. Totó, ela falou do serviço do censo, né? Esse trabalho que tá tendo, que não é qualquer município que tem. Verdade. Mas é importante a gente falar que o castramóvel, aliás, aqui no estado, eu acho que é um trabalho pioneiro, porque Três Lagoas copiou de uma cidade, se não me engano, Londrina, né? De uma cidade paranaense. Sim. E é um trabalho pioneiro no nosso estado, louvável, porque de graça você conseguir fazer castração, conseguir alguns remédios como vermífugo gratuitamente. E a ideia está se espalhando, viu, em Cascavel. O ano passado é que foi colocado aqui. Inclusive eu comentando com um amigo vereador de lá, a ideia foi colocada em prática lá, justamente porque Três Lagoas tem apresentado aí índices maravilhosos com a implantação do castramóvel, né? A gente não vê cãozinho mais e nem gatos aí sem assistência. E uma assistência, inclusive, que a Dai falou, gratuita. Isso é muito importante. Certinho, muito Dai, obrigada. E agora vamos para um break. Isso, vamos para o intervalo, a gente já volta com mais aqui.